Atenção para a chamada. Quarto ano B. Número 2, Ana Beatriz. 3, Ana Francisca. 4, Angelina. 5, Antônia Clara. 6, Júlio César. 7, Carlos Daniel. 8, Duane. 9, Emily Rayane. 10, Évila. 11, Giovana. 12, Lorena. 13, Samire. 14, Francisco Henrique. 15, Marlos. 16, Gabriele. 17, Gerlane. 18, Glessivânia. 19, Ingrid. 20, João Pedro. 21, José Edilson. 22, José Felipe. 23, Tainã. 24, Josué. 25, Juliane. 26, Cauane. 27, Cauã. 28, Cauê. 29, Lucas. 30, Maria Emily. 31, Maria Gabriele. 32, Maria Monique. 33, Otávio. 34, Pâmela. 35, Pedro. 36, Tauane. 37, Maria Clara. Coloque o seu nome no grupo e assim você ganhará presença e ponto da aula.